mandar atirar, viu? Que nem a Pocão? É. Ô, galera, vou dar um all-in aqui, hein? R$ 10 no nave contra o. Vou falar aqui, Michel, do que eu Limonera gostava. Tem Boys. poucas pessoas, não é poucas, mas né? Tamo aqui entre amigos, então vou falar. Eu gostava era do jogo do bicho, pô. Curtia ali, mas um Curtia, jogo. curti. Mas qual é o seu envolvimento com o jogo do bicho? Eu não posso dar mais detalhes, né? Senão eu posso ser preso, mas. Mas jogo do bicho, né? Tipo que nem droga, tipo, quem usa não vai, não é preso? Aí que tá, né? Ah. Às vezes eu usava droga, né? Entendi. E é meio que esse rolê, pô. É. Eu quero uma du. Como é que é um duque? Duque duplo? Eram os nomes meio. A mais. A galera tá falando que o jogo do bicho é legalizado agora, Limas. É? O jogo do bicho foi legalizado esse mês? Bate muito tigre no jogo do bicho? Bate, bate. É muito. Cara, tem umas coisas que, tipo, eu nem. Eu tenho um tema que eu não manjo nada sobre o jogo do bicho. Por exemplo, como é que você, tipo, sabe qual é o bicho? Quem é que toma a decisão? Tipo assim, quem é que faz o draft desse bicho? É, alta patente aí, né? Mas essa alta patente vale pro Brasil inteiro? Tem o federal, que eu acho que é toda quinta, quarta e sábado, horário da tarde, que eles falam. É o federal. Que aí é o Brasil inteiro. Aí tem. Tá. Daí tem o da manhã, que é, tem a corujinha, que é à noite, mas esses aí são estaduais e tal, da cidade. Mas tem os federal, que aí é. Caralho, pode crer, mano. Paga muito? É. Tipo, o jogo do bicho é um rolê, tipo assim, caramba, fiz 10 mil hoje no jogo do Cara, tem. bicho. É? Rola? Tem kit? Não tem kit. Perdemos o pistol. Mas, tipo, se você joga no jogo. É que eu não manjo nada mesmo. Você joga no jogo do bicho. Tipo, você joga, tipo, pato. Pata, um Acabou ou, tipo, número. você escolhe uma série de bichos? Tem tipo. Pô, Duque de. É assim. Eles sorteiam um número que é de 1 a 16, eu acho. 1 a 25, eu não lembro direito. Que é o bicho. Cada um é um bicho. É. E Tá. eles sorteiam um número de 4. Que é um. Que você pode também colocar nesse número que. De 4. E aí você pode Mas fazer. esses 1 a 4 é o bicho ou é o número? É É. outros bichos ou é o Não, número? esse é um número. São, Tá. é um número de 4 dígitos, É sabe? tipo tigre 2. É tigre 0002 seria. O Tá. tigre vai sortear o número do tigre mais um número de 4 dígitos, que é Tá. 0002. Tá. Ou de. Se eu não me engano, vai de 001 até 9.999 esse número daí. E tem o sorteio de 1 a 25, que é os bichos. Aí você pode escolher o bicho seco ou molhado. O que é isso? O seco, você vai apostar no primeiro, no primeiro sorteio. São 5 sorteios que eles fazem. Tá. De 1 a, normalmente é de 1 a 5. Na época que eu me envolvi, era de 1 a 5. Tá, Aí, e aí? eram 5 vezes, que é esse rolê. É um bicho mais um número. Uma vez é o seco, na primeira. Aí, de novo, um bicho e um número. Aí é o molhado, que é de 1 a 5. O molhado, você meio que divide por 5 e multiplica para pegar seu valor. Ah, entendi. É. E o seco. E aí tem o rolê, que é a milhar seca. Que é um número que é o número do lado. Você pode apostar no número do lado também. Do bicho, que é aquele de 4 que vai de 1 a Aham, sim. 9.999. Aí tem milhar. Aí tem duque de dezena. O que que é a dezena? São os dois números finais desse número de 4 dígitos. Que vai então de 1 a 99. Você pode apostar também nesse número. Você pode apostar na unidade, que vai de 0 a 9. Daí às vezes não paga quase nada, mas tem gente que vai de 0 a 9.
Aí Caralho, parece um rolê aqui, é meio complicado isso aí, tem. É todo esquema, pô. Aí você. Tem gente que só faz duque de bicho. Duque de bicho, que você pode apostar em dois bichos. Aí se cai um, parece que divide, era alguma coisa, você divide por dois e multiplica. Aí você vai tipo duque molhado, divide por dois e por cinco e multiplica. Aí Caralho, que é. fita, mano. Eu tô com preguiça já de entender esse jogo, A mano. Muito milhar número. seca, que é o primeiro, vai, é 4 mil, se você apostar um real. Que vai de 1 a 9.999. Deixando claro que a gente não sabe se o jogo do bicho está oficialmente legalizado ou não, então fiquem nos autos que estamos aqui apenas para. É só uma simulação, se É uma não é? curiosidade. Não É. estamos fazendo apologia de jogo do bicho aí, só Não. Não é para deixar porque claro droga é nos ilegal autos. que não pode falar de droga, não é? É, Tipo, é quer dizer, não ilegal, sei. mas não é, não, eu tô falando como é que é o esquema, pô. Tem uns caras que manjam também. Aí é Duque de grupo que fala, que é grupo, o bicho é grupo. Mas, tipo assim, eu sou totalmente leigo. Eu posso, tipo. Cara. Só escolher um bicho, tipo assim, tigre. E, tipo, É, você acabou. vai. Você vai tigre. O que você pode escolher, normalmente, o que fica fácil é ser como olhado. Se você quer dividir por 5 ou não a chance. Tá. Né? E aí. Então eu posso virar para um amigo e falar: tigre seco. É, então. Tá. Não, tem mal rodê. Mas é que tá, outra parada aqui, ó. Por exemplo, eu entendo, você tá falando que tem o jogo do bicho federal, correto? Então, tipo assim, se tem o jogo do bicho federal, o cara que é o bicheiro é o que coleta e o que paga? O bicho tem o bicheiro O que, King. tipo, o que o bicheiro faz? Porque tem o bicheiro que só coleta. Aí ele pega uma porcentagem desse valor. Que o cara aposta. E o Entendi, resto ele. é como se ele fosse uma casa de É. apostas. Ele dá a porcentagem. Se o cara ganhar, ele, os bicheiros centrais dão pra esse cara o valor e ele paga pro cara. Entendi, mano. É. Caralho, que. Tem todo um mundo do jogo Sim. do bicho Não, e rolando aí que tem eu um não tenho a mínima solê. ideia. E tem. É tudo digital agora. Tipo, é uma máquina que faz o rolê. Tem os caras com uns bloquinhos e tem os caras com a máquina. Entendi, Tem mano. os caras que faz no bloquinho e tem cara que é tipo máquina. Daí tem gente que fala, não, não confio na máquina, vou no bloquinho. Tem gente que fala, esse cara do bloquinho vai me sacanear, eu vou direto na máquina que vai direto. Entendi. Pode crer, mano. É, Calma aí, pô. ó. Chegou um especialista aqui, ó. O bicheiro é tipo assim: você apostou o X em um bicho. Ao invés de eu apostar o seu valor, eu pego pra mim. Aí o bicheiro compra a sua aposta. Se você ganhar, ele se fode para pagar. Mas o lance é que o bicheiro ganha na sua derrota. Não, pelo até onde eu sei, pelo menos nesses esquemas aí que meu amigo participava, ele, pô, você dá uma certa porcentagem toda hora. E aí, se o cara ganhar o prêmio central lá, eles te enviam dinheiro pra pagar pro cara. Entendi, Não olha aí. tem, pô. Porque senão não. Imagina, tipo, você tá lá, você é bicheiro. Aí o cara ganha uma milhar, que é 4 mil pila, do nada É, você tem que como é que pagar você vai 4. tirar isso, É, sendo da onde você vai te. que da sua pool nem tem esse dinheiro, né? É, então, você vai do nada, pô, 4 mil aqui. Caramba, mano. Eu tô curioso com esse rolê de bicho agora, velho. Não, e tem mó rolê assim, bicho, que o cara aparece e fala: Nossa, tem um negócio que é livro de sonhos. Isso aí eu não acredito. Que é assim, pô, O VV que manja disso aí. é, sonhei com uma cadeira hoje. Deixa cadeira. Cadeira é Peru. Aí ele vai e aposta no Peru. Ah, isso. O VV manja disso aí, o VV Cara. manja E disso dá aí. certo esse solê, pô. Não sei como, mas o cara dorme. Ah, sonhei com água. Água aqui no livro de sonhos é jacaré. Essa semana vai dar urubu.
Cara, tem tipo, tem uns caras que a vida deles gira em torno de... A nossa vida não gira... sonho. É, a nossa vida não gira em torno de CS. Tipo, ah, o que acontece, não sei o quê. Tem uns velhos que a vida deles gira em torno do jogo do bicho. Tipo, o que deu ontem? Meu Deus, deu jacaré, você nossa. Sabia? Parte 2, os ursos jacaré às quartas. Praticamente invisíveis pelas câmeras de calor e virtude da eficiente camada de gordura isolante que os protege do frio. Velho curtir agulha, mano. O fulano lá... É entretenimento. Lá, é, entretenimento. O fulano lá ganhou hoje, porque caiu seco. E tem outro rolê também, que eles falam, nossa, caiu jacaré. Fulano lá sempre, ele é jacaré, fulano lá ganhou, meu. Ah, porque tem um cara que sempre é, ele fixa, né? Ele fixa. O rolê dele é coelho. Ele é o cara do coelho. Então, opa, João ganhou. João ganhou. Olha lá, deu coelho. O João deve estar feliz. Caramba, que legal isso aí, mano. Olha só, eu troquei. Meu Deus do céu, eu ia... Ai, tem um negócio também. Tem um rolê que é tipo, jacaré é um número e é de 1 a 10 também. Sabe, tipo, a dezena de 1 a 10 é jacaré. Tá, e mais tá. Um número. É aí meio de... que a range, né? O range é, do... tem o range do jacaré e tal. Aí é toda uma festa, pô. Aí, é... velho, onde é que eu encontro um bicheiro mais próximo, velho? É. Tipo assim, como é que eu... Tipo, porque não tem placa, né? Não tem site. Então, o que que eu... Se eu quiser jogar aqui, eu faço. Ó o bicho. Alguém vai falar, o bicho. Como é que eu encontro isso? É, tem que entrar na comunidade aí, né, regional. Bar ou padaria de bar? É, bar, padaria. Entendi, mano. Caramba. Mano, é que eu nunca vi, tá ligado? Tipo, aqueles anunciozinhos que eles colocam em poste. Uhum. Eu nunca vi um anunciozinho de poste do jogo do bicho, por exemplo. É, que é meio que, né? Mas uma coisa que eu tô afim, isso aí eu não tenho vergonha nenhuma de falar. Eu adoraria um cassininho legalizado no Brasil. Inclusive, eu seria cliente, velho. Como eu gosto de um cassininho, velho. Gosto demais de um cassininho, velho. Eu nunca fui num cassino, assim. Um dia a gente vai num cassino. God. Mas qual você ia ser o quê? 21? Poker? A minha parada é a roletinha. Roletinha? Eu sou nem roletinha, velho. Nossa. E eu vou te falar ali, mas eu tenho um método, velho. É? Olha lá. Método. E todas as vezes que eu respeitei o meu método, mano, eu sempre ganho, sempre saio ganhando. Oh. Eu não vou contar porque isso é uma informação que custa dinheiro, mas tem um método nessa roleta. Biguzeira. Ih, aqui tá difícil a situação. Match point pra EG. Map point, né? Map point pra EG. Enquanto isso, no jogo alternativo da rodada. Par e aspas.